Fala, seguidores do canal Vanderbook. Nós estamos aqui na Pousada Camp em Montevidéu, no Jalapão, e com um casal assim brilhante que a gente conheceu na estrada e praticamente a gente virou amigos assim, Sim, né, amigos da noite de pro dia. infância. Muita coisa em comum aqui, muita, mas muito. Se eu ficar falando aqui, eu vou ser um cara prolixo e vocês vão parar de seguir a gente ou mudar de canal. Então a gente queria apresentar aqui o canal Two Motorcycle Brasil. E eles estão aqui junto com a gente, estão de partida, vão subir ali para o Piauí e vão contar um pouco aqui do que é que se trata o canal deles e a expedição que eles vão fazer aí pelo mundo afora. Começar com a Ingrid, que ela tá mais perto. Oi, pessoal, bom dia, que acabamos de acordar, ele ainda grava com a carinha. Gente, nós estamos fazendo essa expedição e é interessante porque nós sempre pensamos, né? O mundo tá aí, bora viver. Então a gente pede para vocês entenderem o processo do campismo, como funciona. Eu tenho aqui a prova viva de que não acampava e hoje ama, é uma campista nata, tem tudo assim, todo o processo. E nós somos esse canal de Two Motorcycle Brasil, a gente viaja de moto, porém agora a gente está fazendo uma nova experiência. Somos de São Paulo. Estamos fazendo a expedição Centro-Oeste agora. Pessoal, é assim, eu e a Ingrid somos motociclistas desde sempre, né, amor? Desde sempre. E já corremos aí. Hoje nós estamos fazendo 18 estados do Brasil e nós tivemos essa experiência nova aí de viajar de carro, né? Que sempre viajamos de moto, sempre a estrutura foi na moto e nós montamos a nossa estrutura agora na nossa caminhonete. E lá dentro nós temos geladeira, lá atrás nós temos fogão, comida. E conhecemos esse casal maravilhoso. Eles na estrada, né? No caminho de... chegando aqui no Jalapão. E aí parei no posto, eu sou um pouco desenrolado, gosto de conversar. E peguei amizade com o André, com a esposa dele. E aí trocamos figurinha de adesivos, enfim, aquela coisa de viajante, né? E detalhe, como que a gente se encontrou, hein? Ele a 80 por hora, eu a 20 por hora, ele dando aquele sinal de luz, sai do meio, tartaruga. Sai da frente que a bruta vai passar. É que eu já tava estressado, gente. É outra coisa, atolou, mas é outra edição que eles vão fazer, ó. Vocês seguem lá esse vídeo. Perrengue, hein? Os perrengues. A foto que ninguém mostra, né? Caraca. Ninguém mostra. Eu já tava cansado já de... Tava, acho que em várias horas aí no meio do barro aí. Eu sabia que tava chegando, comecei a acelerar. E ele tava na minha frente. Eu saio na frente que eu vou passar. E foi até legal que a gente se conheceu através disso, né? E aí ele indicou a pousada aqui do nosso amigo. Pousada... Montevidéu, né? Pousada e camping. E camping. E aí ele indicou, eu olhei no aplicativo que nós temos. E eu vim pra cá, depois a gente se encontrou e viramos amigos. Uhum. Muito parece bom. Parece que é muitos anos, gente. E olha que somos vizinhos, a gente mora ali pertinho, em São Paulo, não tão perto, mas em São Paulo dá pra gente se ver mais vezes aí. A gente ainda vai acampar muito e a gente vai subir o mapa, né? Nós estamos saindo pra sentido os Canyons do Viana, no Piauí, que é um sonho que eu tenho de conhecer, porque como eu sou piloto de off-road, de moto, né, e eu gosto muito do Rally dos Sertões, e ali onde nós vamos hoje é o trecho que passa o Rally dos Sertões. Muito top. É, e eu tenho vontade de conhecer aqueles canyons lá, né, e o meu sonho é acampar lá, na verdade. Eu acho que vai ser realizado, né. Que coisa. Então estamos indo pra lá, depois São Luís do Maranhão, fazer as dunas maranhenses, aí eu já venho voltando lá por cima. É, Fortaleza, Jeri, Natal. E vai descendo a lateral do mapa e finaliza na Chapada Diamantina. No camping Mucugê. Gente, vai pro camping Mucugê, por favor. É, Mucugê é referência no Nordeste de camping. É uma vibe bem legal, eles estão uma estrutura bem legal com luau, enfim, é muito bacana. E a gente não, todas as vezes que a gente faz o Nordeste, tem que finalizar lá no camping Mucugê, em Mucugê, na Chapada Diamantina. Beleza, pessoal? Muito top, hein, pessoal? Já viu aí? É capaz de a gente se encontrar aí no litoral, hein? Eu acho que ainda vai ter bons encontros aí. A gente vai meter localização em tempo real, quem sabe a gente vai chegando pertinho, né? E eu queria agradecer, assim, a todos do canal aí por separar esse momento de assistir nosso vídeo e dizer que esse casal é um casal abençoado, um casal maravilhoso que nós tivemos a honra de compartilhar um jantar no primeiro dia e café da manhã. Café da manhã, estamos aqui.
Casal com coração puro, casal com coração lindo, assim, uma ideia boa para trocar. E é bem gostoso quando a gente está na estrada, a gente encontra pessoas com a mesma vibe e com o mesmo coração, que é campista, com muitas coisas em comum, né, amiga? E é isso aí. É isso aí. Beleza, pessoal? Obrigado pelo carinho, viu? Os. Os. É isso aí. Fervedouros, né? O primeiro deles vai ser Fervedouro dos Buritis. Estamos aqui fazendo rali. Choveu bastante de ontem para hoje. Ainda bem que agora deu uma pausa. Mas a estrada aqui tá bem lamacenta ainda, né? Não sei se é bom ou se é ruim, hein, amor? É, também não sei, viu? Eu acho que pro nosso carro, estilo do nosso carro, se tivesse areia mesmo, fofa, é melhor, porque a areia assim molhada, ela cria as crateras que muitas vezes você não enxerga com a água, né? Que tá empoçadinha, entendeu? E o nosso carro vai de boa, né, amor? Na areia. Vai de boa. É, desde que não tenham valas, então tá ótimo, qualquer coisa que venha. Ficou marcado isso, hein, pessoal? Nossa, é assim, incrível como todos que a gente conversa aqui no Jalapão passaram pelo mesmo perrengue. E assim, depois, conversando com os nativos, eles falaram que tem sim outra opção, mas que, enfim, a gente acha que tá indo por um caminho mais, né, mais certo, um caminho melhor e cai aí nessa cilada. Mas foi isso, já passou e eu oro a Deus para que não passemos de novo. É interessante, você que chegou agora, que não assistiu ainda os vídeos anteriores, assiste aí. Assiste o completo que você vai entender que perrengue da vala foi essa aí. Vala-me Deus! É, vala-me Deus! Continua aqui que a gente já mostra o fervedouro do Buriti. Não tá chovendo, mas tá todo nublado, choveu muito ontem à noite, foi o que a menina falou. Ela nem cobrou a gente, ela disse, ó, vejam lá, se vocês quiserem tomarem banho, passa aqui e paga a taxa de R$20. Se não, não.
Salve galera aí do canal Vanderbook, estamos aqui na Pousada Camp em Montevidéu com nosso amigo Durval, proprietário do local, que nos acolheu super bem desde a época do planejamento que a gente fez para vir para cá, até no, na recepção e no durante aqui. A pousada é muito boa, nós escolhemos a opção da pousada e não do camping, mas a estrutura aqui é extremamente bonita, grande, muito silenciosa e praticamente um local cêntrico para todas as atrações aqui do Jalapão. Eu vou deixar aqui a palavra para vocês, o Durval vai explicar um pouco mais sobre o local. Pois é, rapaz, muito obrigado a vocês por estarem aqui, por ter escolhido. Me ligou já há tempo fazendo a reserva daqui. E a gente está aqui com uma pousadazinha com 10 apartamentos. A gente atende os clientes também com a parte de área de camping. Tem o café da manhã, com a internet. A gente tem uma estruturinha aqui mais ou menos para a área de campo. Na área da pousada a gente está aqui com os apartamentos todos suíte, com ar-condicionado, com wi-fi, café da manhã. A pessoa também, se quiser fazer um churrascozinho, a gente tem as áreas de fazer, tem tudo aqui completo para os clientes. Muito bom, pessoal. É isso aí. Você que gosta de conteúdo assim, tá gostando dos vídeos que a gente está elaborando, segue aqui no Instagram, Pousada Montevidéu, correto, Durval? Uhum. Pousada Montevidéu. E quem tiver interesse no Jalapão, antes, faz uma consultinha aqui com o Videl. Faz um orçamento com ele e vem conhecer aqui o Jalapão, que é lindo, hein? Valeu. Obrigado. Valeu, pessoal. Um abraço. É, pessoal, olha a situação. Em plena chuva, a gente caçando fervedouros. Tá difícil, muita chuva. Que azar a gente pegou, cara. Mas vamos lá, vamos ver como é que tá esse fervedouro da Ceiça, que é o caminho que a gente tá levando agora. Tentamos no Formiga, tava fechado. E aí a gente vai ver se espera dar uma baixada na chuva para ele voltar a reabrir, tá? Segue a gente aí. Valeu! Adentrando aqui, este é o Rio Formiga, que desce lá da Cachoeira Formiga. E aí nós estamos entrando aqui no Buritizinho, que fica próximo ao Rio Formiga. Esse Rio Formiga tá, ó, muito cheio, cara. O céu ainda tá nublado, mas a chuva deu uma trégua. Didn't realize you were my dream, so you took me.
Salve, salve, galera! Finalmente conseguimos aqui chegar na Cachoeira do Formiga. Ah, a chuva deu trégua e voltou a abrir. Seguidores do canal Vander Booker, beleza pessoal? Acabamos de sair daqui da Cachoeira do Formiga, estamos terminando o nosso dia aqui no Jalapão. A chuva ela quis incomodar a gente, quis acabar com o nosso passeio, mas nós estamos aqui firme e forte. Deu uma trégua e aí a gente conseguiu retornar para a Cachoeira do Formiga, que era uma cachoeira belíssima, né? Como vocês puderam ver aí nas imagens. Não fez o sol que a gente queria. Mas é uma outra forma de desfrutar o Jalapão. É, valeu a pena. É, alcançamos nosso objetivo pelo dia, né? Conseguimos visitar ainda 3 bebedouros e uma cachoeira. E é isso, valeu super a pena. O pouco tempo que tivemos, conseguimos aproveitar o máximo que pudemos. Exatamente. Life is a ride.
and for all we know, somewhere the map ends. Hey. Bom, gente, estamos chegando aqui ao final da Expedição Jalapão. E a gente não pode deixar de agradecer aos nossos amigos, nossos parceiros que estão juntos com a gente, não só no nosso canal Vanderbook, mas também nos impulsionando aqui na expedição, né? Então, a parceira Flor de Lu, né? Ela compõe meu look, ela quem me dá sugestões com peças super acessíveis, com peças que pro campismo, para mim, as t-shirts, por exemplo, os vestidos, enfim, são peças que são super versáteis e leves e fáceis de levar. Então, Flor de Lu, obrigada pela parceria. Né, falamos também aqui, agradecemos ao nosso parceiro Fábio, do Aluga Camping. Né, e aqui o André vai falar um pouco desse parceiro. O Fábio do Aluga Camping é um parceiro nosso, mais que parceiro, um amigo que a gente tem já desde o início do Vanderbook, que promoveu todo esse incentivo, né, da atmosfera Vanderbook, me apresentou várias pessoas. E ele nos apresentou também a um outro que virou um nosso parceiro nosso depois. Eu adquiri o meu primeiro item de acampamento, né, que foi uma Dometic, uma geladeira, que é o Reinaldo do King 4x4. Né? Então eles dois, o Reinaldo tanto trabalha na parte de venda de produtos de 4x4 e de acampamentos também, como geladeiras, reboque, enfim. O cara atua em várias facetas do 4x4 e o Aluga Camping na parte de Camping Experience, né, e de aluguel de equipamentos. Então, vocês dois, Flor de Lu, cara, top de linha. Obrigado por tudo isso aqui virar realidade, né? A gente agradece demais a vocês. Obrigado pelos brindes oferecidos aos nossos seguidores. Isso, vamos, né, ter sorteio, né? Então, obrigada por estar, né, apoiando, incentivando e também fazendo com que os nossos seguidores possam conhecer um pouquinho mais de vocês, não só pelo dizer, não só pelo ouvir falar, mas também por ver, de fato, alguma coisa que represente vocês. Valeu, obrigado, pessoal. Valeu, um abraço. Tchau.